Fala galera, beleza? Tô gravando aqui mais um vídeo do canal e hoje eu tô aqui trazendo a segunda parte de 99 Noites na Floresta com a atualização Easting the Frogs, alguma coisa assim, Invasão dos Sapos. E no vídeo passado eu consegui 6 chaves de frog, ó. E eu sei onde tem mais uma. E é isso que eu estou tentando fazer. Eu quero ir buscar esta chave. Só que o lado que ela tá um pouquinho protegido da última vez que eu fui lá. Mas nada pra mim, porque se você não viu o primeiro vídeo, você tem que ver. E eu estou com a classe lutador. Ou seja, eu dou mais dano com arma de curta distância, mas não posso usar armas de longa distância, que é armas de tiro. E eu também peguei essa lança envenenada. E galera, aí tem mais um problema. Coruja acordou. Coitado do lobo, virou janta. Tô aqui, galera. Eu vou ler bancada. E já vou fazer isso, que eu sei que eu vou precisar. Tá, galera, quando tiver perto de amanhecer, eu volto com vocês. E galera, já tá quase amanhecendo e eu já tô indo pra lá. Eu já tô correndo. E já vou até com a minha lança envenenada na mão, porque quando eu fui tinha lobos alfas. Tipo aquele dali. Tinha uns 2 por perto. Não vou. Tá, galera, bora. Tá, galera, então vai ser 7 chaves. Vai ficar faltando uma para eu poder invadir a Fortaleza dos Sábados. Galera, eu acho que eles deixaram mais fácil de conseguir as chaves, porque eu tentei um monte de vezes e nunca tinha conseguido quase pegar nenhuma chave. Mas eu já peguei essa conquista, tá? O amigo me ajudou a pegar ela. Agora eu só preciso rondar até eu achar. E quando eu achar, eu vou pegar a chave. Duas casas. Ai, galera, mas não posso. Depois eu vim aqui e pego. Ah, mas o bolo eu posso. O bolo eu posso e eu preciso. E galera, também já vai deixando seu like e se inscrevendo no canal. Ativando o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo que tá saindo quase todo dia aqui no canal. Já vou pegar. Galera, eu sabia, velho. O jogo começou a travar assim, eu comecei a andar devagar. Eu sei que tem bicho atrás de mim. E galera, começou a chover. E também, galera, eu irei tentar invadir a Fortaleza das Cortiças. Só na marra. Brincar de lapada.
Matar todos os cultistas de uma vez só. Bora, Coruja, vai embora. Olha, isso que quando o jogo começa a travar é porque tem bicho atrás de mim. É melhor ainda que elas estão embaixo. Como é? Assim. Matar dois coelhos. Então são 3 carnes. Então eu já tenho 7 chaves. Como é? Pra que abrir uma de neve, né? É, galera, parece que eu não tô achando tão fácil. Opa! Aê! Última chave. Tá, galera. Bora começar. Se você aqui que eu vou pegar essa chave. Eu odeio quando fica nesses rios. Porque se vem peixe, é aquele peixe salmão, galera. Eu não quero pegar peixe. Eu quero pegar o coisa. Mas aqui tem mais chance de vir peixe. Aí, galera. Eu finalmente tenho 8 chaves. Então eu já posso invadir, galera. Bora lá, galera. Mas antes de invadir aquele lugar, deixa seu like e se inscreve no canal. Pra nada de ruim acontecer, galera. Eu vou pegar uma carnezinha. Tem que me lembrar que é 4, então tem que sobrar 8. E galera, se você já jogou a atualização dos sapos, me digam o que vocês já acharam dessa atualização. Porque assim, eu gostei da atualização. Tá? E aqui eu só ensinando como é que você tem que pegar as coisas, tá? Eu não tô podendo fazer um vídeo muito longo porque tenho que dormir, né? E já é de noite agora que eu tô fazendo coisa. Lá, galera. Girou a chave.
E galera, o sapão roxo. Recuperar um pouquinho da vida? Nada. Recupera só um pouquinho de vida, viu galera? Quando eu recuperar um pouquinho aqui, eu volto com vocês. Agora eu voltei aqui. Eu tive que sair porque eu não ia conseguir recuperar toda a minha vida lá. Mas agora eu vou. Aqui. Tá, galera, agora ferrou. Um sapo rei. Oi, galera. Galera, o veneno desse sapo rei, ele é muito forte. Então você tem que tomar muito cuidado na hora de enfrentar ele, tá? Eu mesmo aqui, eu mesmo de casa do lutador, eu quase morri. Né? Espera um pouquinho. Vou caçar um pouquinho de carne. Fica carne de sapo. Só esperar um pouquinho, galera. Eu minha vida recupero. Aí, galera. Bora. Então, galera. Dois sapos roxos, galera. Volto. Tá, galera. Acho que eu vou ser atacado. Noite de ataque de cultista. Eba. Sabia. Ah, não, velho. Tem arqueiro. Ah, não. Eu não posso ficar tomando dano. Tá, galera. Ah, não, velho. 2 contra 1 é foda, né? Aí não tem como.
ficar parado. Tá, galera, um monte de fome. Vou correr pra cá. Pula, pula, pula. E galera, é assim que se finaliza. Eu finalizei. E por isso, se você piscar aqui, tem chance de você ganhar coisas dali, ó. Eu vou tentar para ver o que vem. Se vem peixe ou se vem coisas de sapo. Aí vem peixe. Tá, galera, bora abrir o baú. E veio... Butter de frog. Então eles fazem pular mais alto. Olha aqui, butter de frog. E bora morrer pra esse cultista agora. Será que eu vou ganhar? E de novo, agora será que eu vou de outro? Aí galera, então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Falou galera, falou e fui.